after those rocks we've been bringing you. First, he got Vulture and Hammerhead, and now he's headed here. I'm telling you, Mr. Osborn, the Spider-Man is coming. Do you take me for a fool? What? I want him to come. Let the spider fall into my web. The other fragments made Hammerhead and Vulture more powerful. Let's see what this one does for me. I've waited a long time for this, Osborn. Tonight, your criminal empire ends. Fala, pessoal, beleza? Bem-vindo de volta a mais um vídeo aqui do canal Spider-Man Shattered Dimension. In the freak show, many years ago, the perfect place to begin my revenge. Great idea. But when I came back, I had to relocate the current employees to more temporary lodgings. And I do mean temporary. I had this unfortunate tendency to kill things when I'm born. You'll see. Wrong, Cop. Because I'm gonna find him, and I'm gonna save him, and I'm gonna find you, put you down like the wild dog you are. And last but not least, I'm gonna bring back the fragment, starting now. Legal. Um já foi. Opa. Mais um. Bicho é violento esse spy, hein? Ok, vamos ver. Temos os inimigos ali, mas será que é necessário pegar eles? Bem, tem um. Tem uns coletáveis aqui. Quanto mais a gente eliminar esses caras, melhor, né? Isso. A gente consegue jogar mais tranquilo. Nossa, a trilha sonora desse game é meio assustadora, cara. Bicho violento, bruto. Certo. Então o Osborn tá nervoso. Esse fogo de artifício que é, eles vão me revelar minha localização, cara. Tô vendo tudo. Vai ser complicado, hein? Ah, ok. Ah, ele não consegue derrubar os caras não, é só na surdinha. Deixa eu recuperar meu life aqui, mano. Aqui tem que ser muito mais esperto. Oh, caramba! Como que eu vou fazer pra pegar aquele ali? Ok.
Esse aqui também já foi. Ah, o cara da frente ele não escuta, mano. Mas tudo bem. A gente perdoa. There are people in danger all over the place here. You can't just leave me here, you can't. I hear you. On my way. There are people in danger all over the place here. Ah, a sério, Spider. Yeah. Spider-Man, I don't know how to thank you. Ai, não tem como, Spider-Man, não tem como agradecer, posso te pagar um sanduíche? Tá. Aqui o primeiro mais fácil pegar os de cima e descendo, né? Faz mais sentido. Caraca. That's enough out of you. Toma. Hit the sack. Bicho bate, hein? Vem aqui. Oxe, mas quem me pegou, cara? Mais um. Já era. Olha a faixa ali, ó. A little spider. Falta um garoto aqui, cadê você? Pra lá já tá completo, pra cá também, só falta aquele lá. Cara, aqui vai ser meio complicado, hein? Analisar melhor aqui a situação. Gotta be here. Opa. Now.
Oxi. Cara, atirou dentro de mim, dentro do... Vacilou. Batman, quer dizer, o Spider-Man aqui. I hear you. On my way. Mais um. Opa, tudo cheery. Acabou a energia de alguns lugares. O que será? Abandone toda a esperança. You make it sound so. Eita. Behold the goblin in all his glory. Nada a ver esse duende, mano. More powerful. And that hair, it's scarier than ever. I'll give you something to be scared of. Olé. Falhou, eu não entendi, cara. Desviei. Toma, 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 toma. Não. Opa. You're pathetic, and you thought you could beat. Ganhei e saí correndo. Nada a ver. Seems the goblin Victorious forgot to pay his electric bill. O pau vai comer pelo jeito. Oh, applesauce. I'm scared. Incoming.
Pera, deixa eu ver se faço o upgrade aqui nele. Tô devendo umas atualizações pro esse Spider aqui. Ah, esse não. Que é bom. Especial, tipo especial. Legal. Opa. O que temos mais aqui? Abriu novas coisas, legal. Gostei desse golpe aqui dele. Todos caíram? Ah, tem mais vir, né? Fechou. Deixa eu te ensinar. De novo, mano. Essa animação, né? Até cortei porque aqui não tem nada pelo jeito. Opa! Lá vai o bichão correndo, doidão. Mas nada a ver, mano. Ah, de novo. Ah, dá pra gente derrubar energia agora. Legal. Tem um cara aqui, espera ele passar. Tem dois, olha, ainda bem que eu não fui. Tem um cara vindo ali, tomara que ele não venha. Ainda bem que ele retornou. Dá pra pegar ele, mas... vou esperar aqui. Não, Spider. Caraca, tá difícil aqui, mano. Segunda vez que eu morro, cara.
Eu não morri o jogo todo e aqui já morri duas vezes nessa tela. Certo. Where do I find him? Save me! Somebody save me! You can't just leave me here. You can't. Fica quieto, cara. Vou te deixar não. Relaxa. Levando esses caras. Now we're business. Tá aqui. Ah, tá. Tem que, acho que liberar os três pra. Não, ainda não. Agora sim. Poxa, o que aconteceu ali, mano? Ah, passa. Não. Acho que vou pegar o outro em vez daí. Olha. Que sorte, hein? Cidade, agora entendi, mano. Caramba! Ah, o cabelo tá elétrico, tá com eletricidade. Poxa vida, pai. Pega esse cara aqui, mano. Pronto. Next. Bem, little boy. Caiu. I got important friends. Trust me. Where do I find Norman? I think I know how to get Osborne. Oh, there we go. Time to dust this place. Legal. Tô escutando um bichinho aqui, mano. Spider-Man!
corredor, não. Tá difícil essa tela aqui, cara. Não. Escondidinho, hein? Cara, deixa ele sair porque a mãe dele tá doente. Que as mesmas cenas de novo. Bem-vindo, bem-vindo ao meu lar, à minha casa. Escolher as portas certas, cara. Eu vou saber disso. Oh.
loucura essa tela, né, cara? Ok. Either I flipped my wig, or this room is. Oh, yeah! Gás. I'm gonna enjoy this. Alimentado, chapadão. Unanimous decision, the spider. E agora? Beleza. Keep telling you, Osborne, you gotta pay your electric bill. Get some lights on him. Now find him. Shoot him. Better grab the shadows. If I wanted to be on the spotlight, I'd have gone into show business. Deja vu. What am I going around in circles? Will this ever end? We're having a hard time in the old stall tonight. Here's a little something for your head. De novo, cara. Eu tenho repetido as telas aqui, mas. Ah, não. De novo essas cabeças. Try again, fast.
Hey, Chuckles, open wide. Ixi, rascou. Oh, you've got to be kidding me. Lascou, galera. Mas como eu vou saber qual é o certo e qual é o errado? Não tem nada que indica. É pro sentido dele apitar, né? Mas... Finally. Not so fast. Tamanho do pé dele, cara. Pé sujo. Derrota agora, espere. Ah. I guess he couldn't take what I was dishing out. I'll have my revenge. Minha vingança, ter esse lugar cair com as próprias mãos, se eu tiver que fazer. He's not gonna, is he? Eita. He is, he could, and he did. Oh no, help! Please, I'm begging you, get me out! Rapaz, tem que ser muito rápido. Okay. Wish me luck. Who was that? Ladies and gentlemen, give a warm welcome to the Tower of Spider-Man that dares to challenge the infamous Sendotonos, Norman Osborn. Tá, eu já cheguei. Primeira opção, eu saí e voltei do game, né? Saí do game e entrei de novo. Parece que abriu a porta aqui, galera. Deve ter dado algum bug no game. E a gente vai dar continuidade aqui. Aí acho que agora a gente consegue derrubar ele, né? É, agora acho que é. He's too powerful. You have no chance engaging him head on. Tá, o que eu tenho que fazer? Caraca. It's over for you. Pera aí. Vai ficar só isso. Eita. Eu acho que é só isso que ele vai ficar fazendo, hein? Nada mais. Tem que ter paciência pra derrubar ele agora. Será que tem que bater alguma coisa? Ah, tem um canhão aqui. Será que isso aqui? Não tem nada a ver com não, um canhão. Opa! Opa! Ah, alguma coisa mudou aí, hein, galera. Ó. I don't need lights to find you. I can smell your fear. You must use the shadows to your advantage. Osborn is too powerful to fight directly. Ah, você não fez nada, espadinho. Ah, ok.
pelo. Keep right. You'll have to pay the fare. Olha. You know how crazy you are? Toma na jaca, torcidão. Ah, quem acende a luz? Quem apaga a luz? Super ele é... Eita! Pera aí. Acho que não preciso... Não. Mesmo, eu vou bater em todos, não? Deixa o Otto bater. Eita, masqueira! Valeu, Otto. Opa! Protuberance in his back looks sensitive. Try that. Cai, cara, vai. Back in the cage, back to the freak show. Eita! Isso que é uma boa forma de derrotar. Caiu. Legal. Beleza, pessoal. O Duende Verde, que é cinza, caiu. Com certeza que é a Dr. Octopus, só que feminino, né? E aqui deve ser Largato, eu acho.
Bem, pessoal, espero que vocês tenham curtido. Fiquem com Deus. Um grande abraço. A gente se vê no próximo capítulo.